Pra nós fazer. Peixe já tá no... Todo mundo. Ele quer trazer é o monstro. Esse aqui eu tô gigante mesmo. Vê, olha isso aqui, gente. Tira a mão do rabo pra contrário. Isso. Meu Deus. Fala, galerinha do canal do Delão Pescador. Gente, abrindo mais um vídeo no canal do Delão Pescador. Esquece não, passa lá, dá o like, se inscreve. Então é isso aí. Abrindo mais um vídeo. Eu tentar pegar uns piau agora à tarde. Mas, se não pegar, nós já tem aqui, ó. O peixe frito foi prometido, né? O assado que seja, não sei como é que eu vou fazer ele. Aí tá aqui, 2 piauzinhos. Se nós pegar mais, top. Mas eu tô abrindo o vídeo aqui já com peixe frito, que vai sair agora mesmo. Então, acabar aqui nós vamos pescar. Não vai fazer um rango aqui e nós vamos pra pescaria. E aí, se nós pegar peixe, vou mostrar pra vocês lá. Aí se nós tem 3 horas para nós pescar aí, 2 horas. 2 horas. 2 horas pra gente pescar e pegar um peixe. Se não pegar, então é isso aí. Vai ter peixe assado ou frito, mas vai ter, tá bom? Então acompanha nós aí e vamos pro peixe frito. Fazer esse fogo, hein, amor? Ô, formiga. Esse fogo com lenha molhada. Com lenha molhada vai ser bem difícil. Mas quer comer peixe assado. Mas não tem opção. Quero comer peixe assado hoje. Deu o óleo. Vou pegar, não? Pegar, né? Vou pegar, hein? Tem essa opção de não pegar, velho? Não. Tem não. Não tem. Ó, formiga, cheio de formiga, madeira. É, gente, ó. Tá molhado, mas nós conseguimos acender o fogo, hein? Agora eu vou lá limpar o peixe. Preparar aqui pra gente assar ele, tá bom? Então vamos lá. O fogo já fez a parte dele aí já. Ali, né? Às vezes vai na correnteza ali, às vezes, né, amor? Então, acho que agora, amor, o rio secou tanto que talvez dê pra gente ir lá, né? Secou, hein? Seco, seco, seco.
pescadinha lá, né? Os piau que fica a barriga cheia de milho, ó. Nossa, Cheia de quilera. cheio de tirando. É isso aí, gente, ó. O peixe tá limpo. Top demais. Ó, 2 peixão bruto, hein? Agora vamos fazer o... Vamos... Como é que fala? Filetar. Filetar ele lá no acampamento, né, amor? Na sonda lá Isso de boa. aí, lá na sombra, porque aqui o sol tá... Só tá matando Então, aqui. nós pescou aqui de manhã, né, amor? Eu tava pensando aqui em cima. Aqui, ó. Em cima eu na sonda tá agora, gente. Onde eu tô aqui. Tudo molhado, ó. Ó. Tava cheio lá em cima hoje de manhã. Olha lá, tava pescando ali onde o Delão tá, ó. Os peixes ficam doidos, não sabe como é que faz. Não é? Eles não pescam. Ei, Tá arrumado seco. da água. É, agora Olha tá como é que seco. tá as pedras tudo aí. Ah, agora tá vendo tudo. Olha lá as pedras de fora. É só Deus na causa. Tá errado, né? É. Exatamente. Você fez eu lembrar do Veltão agora. Ia falar agora. Depois desse peixe assado que eu tô tremendo de fome, gente. Essa com a tapioquinha, né, velho? Tapioquinha nem cedo, mas já andou esses barrancos tudo aí. Já era. Um sobe, Ó. desce. Top demais. Ô, piau tá difícil, velho. Não tá fácil não. Ah, não. É uma hora você pega demais, tem muito peixe, uma hora você não acha nenhum peixe. Mas é por causa do rio, amor. É, tá muito descontrolado, né, amor? Sim. E os peixes ficam desorientados, né? Ah, é, com certeza. Faquinha da Marina corta. Essa não dela não Uai. viu a escama do peixe direito, não. Ainda bem que é você mesmo que tá falando. Ela não tá com fome mesmo. Tá, não tá? Quer comer até a escama É. do peixe? A coisa tá bruta aí, hein? Aí, gente, ó. Agora sim. Piauzinho. Fritinho da hora. Daqui a pouco. Ele não é frito, gente. Ai, Assado. gente. É, mas agora eu ia falar dela. Agora Não, você vou ter vai que fritar um peixe que não é possível. Você fala toda hora nesse peixe frito. É porque a gente faz só mais peixe frito, não faz difícil fazer Tira a peixe escama assado. da faca, por favor, tá me dando agonia. Isso. Corte, eu ouvi esse barulhinho cortando as espinhas. É. E ela acho que vai comer as escamas do peixe também. Mais escama. Tá doido, hein? Não pôr o peixe, não. Eu fui fazer lá no rio, não. Vai lavar o peixe tão longe. Ai, ai.
Pronto. Pronto, Delão. Pronto, ó. Preparar Agora só agora vai pra assar. temperar e pôr pra assar. O calango. Vixe. Comprei um trem aqui embaixo. Uai. O que você achou aí, Delão? Pra nós fazer nosso peixe assado, gente. Ó o braço, hein? Tá me queimando aí no fogo. Aqui já dá pra fazer um espeto. E assim o outro, ó. A faca aqui, ó. Vou amarrar isso aqui. Marido. Isso aí, gente. Pronto aqui. Agora preparar o peixe, né, amor? É. Temperar o peixe ali, já botar no espeto e botar pra assar. Um limãozinho caipira. Achado no meio do mato aí. Aí, gente, aqui. É assim. Não é os peixão não, mas eu falo assim, o peixe pequeno eu acho mais gostoso pra comer, né? Mas pra pegar. Os grandes é melhor. Deus é difícil é pegar um peixe grande, mas ainda enquanto nós topa com umas aí. Não, amor, não é que ontem quando nós chegou, o que você perdeu era pedaço Lá grande. no outro vídeo, né? É, pedaço grande, né? Não, aquilo era grande. Cadê o limãozinho aí pra nós? Grande absurdo. Gente, aqui nós tá no meio do mato, aqui, que negócio aqui, ó. Aqui é selvagem mesmo, não tem mesinho. Cheirinho bom de limão, hein? Ixi, isso aqui eu vou falar pra você, eu vou comer até as espinhas dele. Você queria comer até as escamas? Ele tava deixando até as escamas. Ai, Isso gente. aí, gente. Vou botar no espeto aqui e eu já mostro pra vocês. E nosso fogo pegou, glória a Deus, né, O amor? fogo tá esperando ali, só o peixe sair. Ó, gente, pegou. Tudo molhado, mas Deus é bom. Olha. Calango, ele quer botar nós pra fora daqui, ó. Ele vem nas nossas coisas ali, fazendo não sei o quê. Ó. Seu danadinho. O peixe já tá no... Já tá... Tá aqui dela, pra você ver se a arte ficou boa. Meu peixe. É, gente, ó. O espião tá aqui no ponto de nadar. Mas no peito daqui a pouco. Que top, hein? Arrochar o fogo aqui agora e daqui a pouco eu mostro esse peixe pronto aí, viu, gente?
Daqui a pouco tem peixe assado, viu, gente? É, galerinha, ó. Olha meu peixe. Ele tá pegando uma corzinha já, hein? Aconteceu alguma coisa com esse peixe, né? Ele saiu do espeto. Não, e a cor que tá ali meio ali do lado? Ele saiu do espeto, ele mudou de cor ali, entendeu? Mas tá indo. Esse aqui vai ficar assado, gente. Aqui, no fogo embaixo aí, tem isso aí. Aí também tem, ó. Tem peixe, ó. Tem esse aí que a gente tá fritando aqui também, ó. A sobra do outro vídeo, ó. Sobra aqui. Isso aí. Frango, peixe e arroz. Top demais. É, gente, ó. A bicha já começou a dar aquela cor, hein. Quase bom, hein. Pra virar o outro lado aí. Já virei o outro lado e ficou, ó. Top, top, hein. E sei que enfim vai sair um peixe assado. Aí no fogo embaixo aí, ó. Vendo? Ele assar, não é assar, não é sapecar, não. Uai, amor. Não, amor, eu vou esperar o peixe agora. Depois eu vou comer o peixe. Depois purinho. O peixe tá assando ainda, não deu tempo e eu tô amarelo. Tá Tô mesmo. suando frio. Tá branca aqui, ó. Tá Enquanto isso, eu vou comer aquele resto de frango com arroz de ontem. Entendeu? Do vídeo anterior aí. Aí é o seguinte. Depois eu sento ali, como meu peixe de boa. Mas vou adiantando aqui já o laje, comendo aqui um arrozinho, frango. Que tem tá feio. Muita fome. Nós estamos naquela correria de pescar ali. E dá uma fome danada, né? Só barranco, desce barranco. Então é isso aí, amor. Vamos comer. Que nós vamos dar uma pescadinha ainda, né? Vamos. Então é isso aí, acompanha nós aí na pescaria hoje, tá? Tá acabando o peixe, amor? É isso aqui. Vou ter que colocar um limãozinho aqui logo, gente, ó. Você vai pegar assim quente? É. Amor, é selvagem. Pra enfiar a mão no fogo. Ah, você vai, mas eu não enfio minha mão no fogo, não. Não, isso aqui, ó. Olha isso aí, vê. Ó. Que é isso? Agora tá bem assado. Não? Deixa eu ver se tem ficou no tempero, mano. Nossa, ó. Peixe assado é diferente, hein? Ó. Tá bom? Ó. Tira um pedaço, mostra pra nós. Aí aqui. Ficou bem assado mesmo. Olha só. Tá vendo? É só deixar o fogo. Não deixar o fogo alto, né? Que o fogo alto sapega o peixe. Ele tá durinho, tá vendo? Olha aqui. Porque realmente é assim. Eita, trem bom, hein? Nossa, ficou bom, hein? Um limãozinho. Então é isso aí, gente. Vamos comer esse peixe um atrás de outro, viu? Porque esse aqui já acabou. Vamos pescar. Dela mais fome que pesca, assim que o povo comenta, né? Vou sentar aqui. O povo não. Só algumas pessoas. Comer, pescar, comer peixe. Top demais. Mas a gente vem pra beira do rio fazer isso mesmo, né? Não? Pescar, comer. Comer, pescar, pega o Em peixe. casa a gente também come, ué. Pega o peixe, frita que seja, assa. E faz o quê? É para enfeite não, é para comer o peixe. Se não for pra comer, não é pra pegar no rio e trazer, né, amor? Deixa ele lá, então. Peixinho frito, assado, tudo é bom. Vamos lá. Nossa. Aí. A gente saiu. Deixa eu experimentar um pedaço. Saiu do osso. Nossa, tirou do meio, hein? Tá quente. Como é que você aguenta pegar?
Ficou bom com esse limãozinho, hein? Não. Nossa, cheguei a suar. Tá doido. Dentro do mato aqui, então, abafado pra caramba. Tá mesmo. Nada de vento. É isso aí. Vamos pescar, amor? Vamos. Vamos lá pescar ali, porque aqui ali a água secou tanto aí dentro de pescar lá. Nós vamos tentar ir nas pedreiras ali, ó. Ver se a gente pega um peixe. Vamos lá, amor? Vamos pegar a moda pra andar mais rápido. Chegando já. Tá chegando. Ô, aventura, hein? Medo de cair que eu fiquei, hein? Escorregando essas beiradas de poço aí. Vamos ver se dá pra nós ir lá, né, mano? É, Tem isso ainda. ainda tem ali, ó. Vamos tentar ir lá. Mas não tá tão baixo assim ainda, hein? Muito doido isso, né? Muito. Olha aí, nós vamos ter que molhar o pé. Vou ter que tirar o sapato. É. Vamos ter que tirar o sapato, viu? Vou ter que tirar e deixar aqui a mão. É. Mas deixa aqui, vai. Só que aí vai com cuidado, porque escorrega, hein? Escorrega não é pouco não, gente. Pois é. Então vamos ver o que vai virar ali. Vamos, acompanha nós aí. Pensa que é fácil. É. E cuidado aí, gente, tá? Pra não escorregar, galera. Que aqui tá. Meu Deus. A água tá gelada, rapaz. Olha aqui. Não, eu vou. Geladinha. Olha. O delão ainda é igual nota R$100. Ah, vamos tirar o sapato. Eu tiro o meu. Ah, não vou tirar o meu. Amor, seu. Tá, a gente tem que calçar ainda. Hein? Ué. Não sei qual é melhor, se é de sapato, se é descalço, amor. Mas era então vinha nós logo já de sapato. Aí você falou, vamos tirar. É. Depois que... vou tirar, né? Tira. Tira ou não tira? Aí nós vai ali, daqui a pouquinho começa a encher. É, lembrando vocês aí que eu não falei ainda, pesqueiro, pra quem conhece aí já. Ixi. Pesqueiro do Fabrício, né? Pesca Cam- em campo, é campo em pesca. não Campo em sei. pesca. É. Campo em pesca, né? Campo em pesca, embarcação, pesqueiro do Fabrício. A gente vai deixar o telefone aí na descrição, né? Vou deixar o telefone aí na descrição do vídeo aí na telinha. Então é isso aí. Vamos pescar porque nosso tempo tá curto. É, prendeu o molinete aqui, por dentro da água. Ó. Só. Risquei aqui ver se sai alguma coisa, porque tá fácil não. O bicho não quer comer de jeito nenhum. Vai no canto, vai no outro e nada. É isso aí. Vamos tentar aqui mais um pouco. Quem sabe, né? Vamos tentar. É, amor, realmente não deu, né? Não. Esse pescou. Tentou pescar aqui Mas agora. amor, a hora do peixe mesmo. Ontem começou, que eu peguei o piau-açu, foi embora. Era 5 e tanto já. Quase não, já umas 6 horas aquela hora. Faz 6 horas, É. então assim, é a hora do peixe O mesmo. rio Mas começou a encher, não foi? foi. Aí. Mas hoje a gente tem que ir embora mais Hoje cedo. não tem jeito né? de você esperar. Infelizmente. Então. Vamos embora, né? Vamos Mas tentou, né? tentando aí. Não saiu o peixe. Mas tá bom. É assim mesmo. Tira. É, Marcos Mendes, hein? Tomara que eu tire, hein, Delão? Vai tirar Tiro, ué. esse aí não Vou vamos ver a tirar. cara dele. Quando eu deixar a vara mais erguida pra poder. Ele vai vir. Nossa, ele é grande, viu? É mesmo. É uns 10 quilos mais ou menos.
É bru. Nossa. Passa água. Piauzão. Agora, Delão. Peraí, calma aí, eu vou pegar. Ah, correu. Vai, Sandra. Tem que vir, meu amor. Nossa, esse é grande, hein? Compridão. É o compridão, olha que lepo. Olha que peso. Esse é grande, filho. Pesou. Nossa, esse aqui é grande, amigos do céu. Não vou não. Não vou dar folga pra ele, não. Apertou assim aí, ó. Ai, vou dar folga pra ele, não. Vou trazer ele na bruta. Esse é muito Ó, o outro dele, não sei se é minha linha, né, não? Acho que é minha linha. É. É pesado. Eu acho que pegou só a linha. Pegou. Ó o Marcos mesmo trabalhando aí, ó. Esse aqui ele tá sofrendo, hein? Você tá doido. Canta flexão. Delão do céu, eu ia falar pra você que esse é grande. Isso é grande com força. Pegou as linhas tudo aí. Você pegou a minha também, ó. Mas não, Sandra. Vai arrumar os molinetes tudo agora. Isso é um Nossa, monstro. mas tá muito pesado, cara. Se isso aqui for um piau, nossa, ele tá muito pesado. Mesmo que você tá sofrendo. Nossa. Olha, a linha que tá subindo no rio. Ele vai pra corda, Delão. Ixi. Ele vai pra corda. Vai não? Vai indo pra lá mesmo. Se ele for por baixo, beleza. Vou segurar aí na bruta. Ele vai pra corda. Vai pra corda. Esse é grande mesmo, mas tá sofrendo. Nossa. Isso. Ixi, esse é igual aquele que eu peguei. Nem vem na... Você viu? Até agora ninguém sabe como que é ele. Ele dá... Nossa. Que isso. Cuidado que tem uma corda pra cá. Tem uma corda pra cá, ó. É só veia, pelo menos, viu? Não, ele é bravo. Olha ele aí. Alepa. Aí. Esse número seu não tá certo, não. Aliás, a diferença é que você tá com multifilamento, eu tô com monofilamento. É porque ele, Vai, Sandra, Olha vai a embora. corda, Jesus. Ai, Sandra. Ai, meu Deus. ele não é pequeno, não. Ai, menina, tá que eu não posso ir mais. Ele é grande. Nossa, é grande, velho. Você tá doido. É grande. Vem com Nossa. corda e tudo. Nossa, mas é pesado. Nossa, é muito pesado. Meu Deus, é pesado. A corda, não deixa puxar. Nossa, a corda grudou nele, olha. Costa essa corda aí, menino. Foi. Não. Ai, é pesado. Nossa, dele. É grande, filho. Ele é grande, cara. Ele ainda não superou do dela. Não, Delão, seu ainda. Ainda não. Nossa, o tamanho. Mas esse que é o maior que eu peguei até agora. É. É. Segura. Cuidado, ó. Tô cheio de anzol nesse castor aqui. Pois é, cuidado com Você isso. tá doido, gente. Cuidado aí. Ó. Rapaz, dá uma tremedeira na gente, eu não sei porquê. Que sensação estranha. Deve ser quase não tá com adrenalina. Que isso aí, Marcos Mendes? Vai, Delão. Surpresinha. Surpresinha. Onde é que você arrumou essa isca pra pegar esse tanto de peixe? Eu sei lá. Aí eu machucou meu dedo. Olha isso aqui, cara. Essa massinha eu vou falar pra você, viu? É a massinha do Marcos. Acho que você vai ter que fazer ela em pó pra você mandar para outros lugares. Não é? É, como que você vai transformar ela em pó? Vai ter massinha a vácuo. Tamo conseguindo. Daqui um dia nós consegue fazer massinha a vácuo. É. Eita, Ir longe. A briga vai ser doida demais. piaçu com força tá saindo hoje, gente. Eu tô esperando isso aqui seja bem grandão, sabe? Porque foi longe, viu? Mostra a cara, bicho. Vai. Ô, lepa, menino. Cadê a água? Ai, lá vai a mulher do caçador. Passa nele. Espera o menino chegar aqui, né? Correndo, parece um tubarão dentro da água. Tamanho de peixe. Aí. Tá doido? O tamanho dele. Nossa senhora. Oh, escapou. Escapou. Ai, não. Escapou não, tá Aí. aqui. Tá aqui. Escapou não? Vou dar a linha pra aqui, tá? Escapou não. Ele é Tá grande, aqui. Delão.
É bom, esse aqui é bom. É gigante aqui de novo. Sai daqui pra vocês verem. Você tá vendo eu aí com a... Tô vendo a vara. E sua cabeça do Marcimento. É isso, menina. Marcimento, faz um favor. E embora agora, mas Vou como é que vai passar Vou agora. embora? pegar já, peraí. Se eu só soltar aqui, tá puxando linha, ó. Então vai tirar da boca do peixe, igual fez com o seu aquela hora. É. Ela foi Ó. triste. Tô dando linha, viu, Delão? É. Ó, tô puxando a linha, ó. Ixi. Não, porque senão, ó, Ah, tá. Entendi o que você tá fazendo agora. se fechar aqui aí. Ué, Deus, credo, rebocando o peixe ali. Fica na linha, não? Vem lá, filho. Faz mais assim, peixe agarrado aqui. Ixi. Todo mundo. Ele quer trazer o monstro. Esse aqui eu tô gigante mesmo. Vê. Esse peixe é tão grande assim que tá pesado, viu? Deve ser as linhas, né não? Pode ser asinha tudo trazendo. Aí tá batendo as duas na sua vara lá também. Olha lá a sua vara, ó. Pegou a linha de sua também aí. Uhum. Tirando o peixe. É. Importante tirar o peixe. Cadê ele? Apareceu lá, você viu? Aham. Pega que passa água aí, filho. A neblina chegou aí. Neblina? Nossa, deu tamanho. Nossa, Deus do céu. Tem que sair da corda. Vai pra corda, Tá Dé. pegando vento. Nossa, Deus Dé, cuidado. tá pegando selecionado, rapaziada. Só selecionado. Olha aqui, Nossa, Marcimento. Deus do céu. Isso. Nossa, a dele é muito grande, cara. Canta, flexão. Soltar as linhas tudo. Eita! Soltar as linhas, sabe? Soltou? Gente, é muito grande, viu, gente? Ixi, pegou a minha agora. Agora vai dar ruim, Jesus. Abre o sabonete aí, Sam. É muito grande, cara. O bicho tá pegando só os cavalos. Ai, minha mão, rapaz. Tá doendo a mão, meu Deus. Meu Deus do céu. Vem cá, moço. Volta. Rapaz. Volta aqui, rapaz. Cadê ele? Sumiu, ninguém vê. Olha aí, ó. Não posso passar aqui não. Tamanho de piau, velho. Maior que o outro, eu acho, olha. Você tá doido, amor? Ai, desisti de ver. Não chega. Vai, Marcimento, vai, Marcimento. Você tá doido, tamanho daquele outro. Tamanho do outro. Nossa, dentro Você tá tá pegando os doido. cavalos. Meu Deus do tamanho Delão do do outro. céu. Olha. Olha isso aqui, gente. Deixa eu pegar isso aqui pra você. Delão do céu. Que monstro de piau. Meu Nossa, você Deus, bater aqui, cuidado, né? Marcimento, assim não vai dar Vai certo pra cá. não. Então vem pra ali, ó. Tá no botãozão ali. Gente do céu, olha isso aqui, você tá doido. Peraí que eu vou ajudar o Delão aqui. Meu Deus, mas não ficou uma linha. Então, Delão, vou te ajudar aí. Que briga, gente. Olha isso aí. Nossa Não deu pra senhora, gravar tamanho toda a desse briga não, porque tava... Delão do céu, mas você pegou só os gigantes, mano. Você tá doido. Olha o tamanho desse piau, velho. Você tá doido, gente. Olha, você vai abraçar. Olha isso aqui, gente. Tira a mão do rabo, põe a mão Olha pra aqui. contrário. Isso. Meu Deus. Olha isso aqui. Esse aí é grande, Olha Delão. aqui. Delão do céu. Tamanho de piau, gente. Mas esse brigou, né, Marcimento? Nossa, O velho. Delão tá pegando só os cavalos. Olha a largura desse piau, gente. Olha aqui. Tá mais, Delão. Olha isso aqui. Eita. Amigo. Na testa. Bota aqui, Delão. Olha aqui. Gente, Sandra do... Não, olha aqui. Calor. Você tá doido, só piauzão. Olha isso aí. A cara de feliz do Delão, ó. Vai embora não, bicha, tá Nem seguro. parece daqui a pouco vai Encerrando chamar. mais um vídeo no canal do Delão Pescador. Nossa, tá arrumando as coisas aqui, suei. Suei pra caramba. Então é isso aí. Esquece não, passa lá, dá aquele like, se inscreve no canal. É isso aí.
Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado. Até lá, ó, caminho de casa agora. Ó a situação. O motocão aí tá, ó. Tá carregado, hein? Vamos com Deus, né, amor? Com Deus. Deus acompanha E nós nossos aí, amigos gente. também ficam na paz. Todo mundo com Deus, gente. Então, até o próximo vídeo. Tchau, obrigado a vocês.